Olá, queridos estudantes. Agora estamos aqui para mais uma aula e sejam bem-vindos. E obrigado por estar interagindo com a gente nas nossas aulas de filosofia. Eu sou o professor Hélio, estou aqui nesse momento com o professor Sam, né, para trazer um pouco de conhecimento para vocês. Olha só, falamos um pouco da política, da ética, comportamento moral. E vamos estender um pouco esse comportamento moral e abranger uma análise filosófica do conhecimento sobre o nosso planeta, sobre o meio ambiente. Isso é legal também. Olha só que a filosofia, ela possibilita, mesmo que eu não seja da área, não seja um geólogo, não seja um engenheiro ambiental, ou seja, qual for a profissão, mas eu posso fazer uma análise filosófica das questões ambientais, questão do consumo do meio ambiente, a mudança de sociedade. Inclusive no primeiro ano, né, vocês têm uma aulinha sobre isso. Procura colocar para abranger, vocês perceberem que a filosofia ela analisa. Tem até um artigo que eu escrevi sobre a importância da água, né, do Rio Madeira para os ribeirinhos, que a água ela tem um elo com eles ali. Eles transportam os produtos deles, eles usam naquela água para plantação. É onde eles, os barcos vêm para cá e para lá em viagens. Então, assim, o rio em si, a água, ela cria um elo ao meio ambiente. Nós somos planetários, né? Pessoas terráqueas, ou seja, seres da Terra. Então, nós temos esse elo com a natureza, esse elo de ligação, ou seja, nós fazemos parte dela. E nada melhor do que cuidarmos da nossa Terra, do nosso planeta. É, quão difícil a gente querer viajar para outro planeta, que não é fácil, tá bom? Então vamos lá para a nossa aula de hoje, olha aí! Ética profissional e ambiental, gente, muito legal. Nós falamos de uma ética política, agora trazemos para o meio ambiente, ó. Muito interessante, né, nossa? E nada melhor do que abranger as questões, ó, da nossa Amazônia. Não é verdade? Muito interessante. E nessa aula, nós vamos ver sobre ética aplicada, ética dos negócios, ecoética, ética da responsabilidade e documentos internacionais que falam sobre a questão do meio ambiente, né? E nessa perspectiva, né, de sistemas. E na ética dos negócios aqui, nós temos, né, uma ação, né, das empresas. É uma política, né, de ação para ela ser uma empresa ser sustentável e responsável socialmente com a pessoa em si e com o meio ambiente, certo? Ética profissional e ambiental. Então está aqui. Nós temos que ter esse cuidado. Alguns, né, no primeiro ano nós aprendemos, veja bem, no âmbito das comunidades tradicionais. Inclusive, posso colocar, né, etnofilosofias indígenas e africanas, quilombolas, eles veem a natureza, a terra, como uma mãe que dá o sustento. Aprendemos isso lá no primeiro ano, nas aulas, né, inclusive opiniões de especialistas, né, do âmbito indígena, que é uma terra que está ali e nós estamos tirando o sustento dela. Por isso temos que cuidar o nosso ambiente. Imagine na sua casa, no seu sítio, na chácara ou na fazenda, você não cuidar. Imagine eu não cuidar do meu quarto, né? Como seria o caos? Porque ali eu trabalho. Se eu não cuidar, ter uma ética profissional adequada para o meu trabalho, que ali eu tiro o meu sustento. Vamos lá, indo além, olha aí. Ética aplicada. A ética aplicada é um ramo atual da filosofia. Tem por objetivo deliberar sobre problemas práticos que exigem justificativa racional do ser humano. Vamos fazer uma análise, né? Ou reflexão sobre as questões ambientais. O interesse por esse tema se deve à necessidade de um tipo de reflexão ligada ao quê? À ação e provocada por acontecimentos marcantes lá no século XX. Olha só o exemplo. Duas guerras mundiais, os regimes totalitários que trouxeram o espectro do uso de armas, destruição em massa,
de massacres e genocídios. Sem ética. Antiética. Então a ética aí não pairava, né? O outro, a Revolução Cultural de 60, que trouxe propostas que estimularam discussões sobre a extensão dos direitos civis. Até então não tinha. Das minorias excluídas da sociedade, sobre as reivindicações de uma nova ética sexual, né, no âmbito do espaço do cidadão. Terceiro, a possibilidade da manipulação genética, propiciada pelos avanços da biologia e da engenharia genética, que apresentou questões éticas inéditas. E entra a questão da bioética. E também problemas como a degradação do meio ambiente. Ó, esse é o nosso foco principal aqui. A pobreza, a injustiça social e a exploração do trabalho estimularam o debate público e as polêmicas entre conservadores e radicais. Questões dessa natureza, que nós apresentamos anteriormente, exigem diálogo multidisciplinar, que inclui ponderações de profissionais de áreas diversas. Então, são vários profissionais que vão se juntar. Veja bem, vem aqui. São vários profissionais, inclusive o filósofo, né? O intérprete está aqui. Vão sentar, os cientistas, etc. Vão sentar e debater, achar uma saída para o bem-estar. Nós não falamos na aula anterior que os gregos pensavam uma política do bem comum, da felicidade, do bem-estar. Então temos que buscar, né? Pelo menos seguir esse ritmo, esse caminho dentro da sociedade. É, se tem guerras, vamos tentar buscar a paz, amenizar a situação. Não criar conflitos, mas é um diálogo entre multidisciplinar, várias pessoas com várias ideias diferentes, se juntando, né, num só lugar, como se fosse uma rede social coletiva, uma inteligência coletiva, assim como fala Pierre Lévy, se juntando ao mesmo tempo para deliberar algum assunto. Ou seja, lembra do ágora, onde os gregos se juntavam, ele ia lá, né, na praça pública, e decidir. Ele saiu na casa deles. Hoje não, nós temos as redes sociais, a internet. Não saímos de casa, mas ligamos apenas o celular ou outro aparelho eletrônico que tem ligado à internet. Já estamos gerando as nossas opiniões. Veja bem isso, né? Uma ágora no âmbito da tecnologia. Continuando, olha aí. Ó, no âmbito da medicina, da biologia, essas pessoas dessas áreas, ó. Antropologia, política, pessoas leigas também. Essas pessoas não são especialistas no assunto, mas muito sofrem os impactos dos problemas, os leigos, né? A ética dos negócios. A ética dos negócios, ou ética empresarial, ela levanta questões sobre a responsabilidade social das empresas. Uma empresa, veja bem, você já deve, vem aqui comigo, é você mesmo, você já deve ter ouvido isso, né, ou não, mas uma empresa socialmente responsável é aquela que vislumbra a questão do bem-estar comum de todos, não só do lucro, né, do consumo, da venda, do capital e etc., mas é como se fosse o capital consequência, mas vislumbra o bem-estar do funcionário, o bem-estar do planeta, né, da natureza, fazendo plantações, etc. E o bem-estar da sociedade, porque tem ONGs, tem comunidades, tem hospitais que precisam de apoio. Então, algumas empresas, se podem, elas fazem esse trabalho. Então, responsáveis socialmente, né, tanto pelas pessoas em torno, quanto pelo meio ambiente. Continuando, vamos lá. Olha aí, existem empresas que admitem ser possível conciliar, ó. Existem muitas. Ganhos sociais de modo que se estenda o compromisso a todos os que estão nelas vinculados, os funcionários, os clientes, etc. Então, conciliar o lucro e os ganhos, ó. Compromisso com os funcionários. A empresa assume o compromisso em oferecer salários dignos, seleção sem discriminação, boas condições de trabalho, plano de saúde, etc. Ou o outro ponto aqui.
compromisso com os consumidores. Para manter a credibilidade, a empresa oferece produtos confiáveis sem ludibriar o consumidor. Veja bem, ó, eu vi uma notícia muito tempo atrás que as pessoas estavam comprando, utilizando remédios comprimidos para combater o câncer, e depois que descobriram que era feito de farinha. Imagine, não, quantas pessoas em volta querendo ganhar, lucrar acima dos outros, ou seja, ele dá rasteira por trás do próximo, não pensa no bem-estar dele, só no dele em si. Quem terá lucro aí? Eu acho, na minha opinião, qual é a opinião de vocês? Quem terá lucro nessa enganação toda? Isso é um exemplo, existem vários exemplos hoje. Pessoas vendendo produtos vencidos, querendo vender isso, querendo sempre querendo se livrar de uma situação que também ele adquiriu às vezes. Sempre em busca do lucro desregrado, né, de maneira ilegal. Quantas vezes, né, se vê pessoas no trânsito, as pessoas apressadas querendo tomar o seu lugar, ele empurra o carro e bate daquele acidente todo. Na fila, ela te empurra para querer ver quantas pessoas se oportunizam dentro da sociedade para querer o bem-estar e ela ser a primeira de todas, tirando o outro de lado, né? Com uma situação muito complicada e sem ética. É um mundo muito desregrado, né, nesse sentido. Eu que tenho que fazer minhas coisas e pronto, e o próximo? Não tem isso? Continuando, vamos lá, olha aí. Bem legal, né, entender. Ó, uma observaçãozinha. Os direitos do consumidor são resguardados pelo Código de Defesa do Consumidor e por diversos organismos que garantem seu. Gente, se surgiu os direitos do consumidor, no caso o PROCON, né? Porque existem pessoas querendo enganar. O próximo é o compromisso com os órgãos governamentais. É o lobby inglês, que é salão, corredor. É uma prática pela qual pessoas ou empresas exercem pressão sobre o poder público a fim de influenciar decisões de seu interesse. Ou evitar que outras lhes sejam prejudiciais. Gente, veja bem. Então, essas questões existem muito, né, em empresários, essas coisas, que às vezes faz o bem. Ó, eu vou lá nos órgãos públicos, eu vou agir para o bem-estar daquela sociedade. Lá não deu para fazer aquela ponte, eu tenho condições, eu vou fazer, né? Ou vou chamar a prefeitura para me ajudar, etc. Mas por outro lado, tem pessoas que fazem ao contrário, ou seja, vai querer enganar o próximo, nessa perspectiva. Então, se ele faz o bem para o grupo social ali, automaticamente se faz para ele também e para aquelas pessoas em volta. É o bem, né? Nesse sentido. Continuando, olha aí. Isso nem sempre é uma prática antiética, quando exprime o esforço para esclarecer e pressionar políticos com o objetivo de quê? Promulgar leis adequadas ao bom funcionamento de um setor que atende os interesses coletivos. O próximo, compromisso com o meio ambiente. Esse é fundamental também. Quando as empresas se comprometem com a sustentabilidade, evitando impacto sobre o meio ambiente. Há empresas que desenvolvem o quê? Práticas ecologicamente corretas, a fim de economizar o que é possível com o aproveitamento da luz natural e da água da chuva, com um tratamento adequado de água para reuso. Então, existem várias empresas que fazem isso. Compromisso com a comunidade. Gente, isso daí vocês já verificam, né? Vocês já têm. A finalidade dessas ações é atender as necessidades do entorno, embora resulte em isenção de impostos para companhias, além de credibilidade e reconhecimento que beneficia a imagem corporativa. Veja bem, no primeiro ano vocês fizeram uma eletiva que gira em torno da questão das questões amazônicas, as vivências na Amazônia. E tem pessoas que colocou muitas ideias, canteiros, pomares, frutas e etc. Gente, imagine você ser um agente social a partir daquele trabalho da eletiva, né, e promulgar e ajudar aquela comunidade que está em torno de onde você reside. Isso é uma perspectiva muito legal, é um compromisso com a natureza, que é o bem-estar dela, extrativismo, etc. E com a comunidade, não é verdade?
Vamos lá, continuando ali. Agora, dentro desse. Hoje, atualmente, né, vamos ver no mundo atual. Inclusive, já vi muitas reportagens sobre isso dando certo. É o ESG, já ouviu falar dessa palavra? É a governança ambiental, social e corporativa. Tá aqui, ó. Do inglês, gente, tá aqui embaixo, ó. Environmental, né? Social and Corporate Governance. Então é uma sigla em inglês. É uma estrutura que as empresas usam para medir seu impacto no meio ambiente. Será que elas estão bem? Estão degradando? Estão ajudando, etc. Na sociedade e na economia. Se tornou cada vez mais importante nos últimos anos, à medida que as empresas reconhecem a necessidade de abordar questões como mudança climática, justiça social e responsabilidade. Essa prática do ESG, essa daqui, ó, ESG, é essencial para enfrentar o quê? A mudança climática, que é uma das maiores ameaças que o planeta enfrenta atualmente. Exemplos: Acordo de Paris, assinado por 195 países, né, que eles visam limitar o aquecimento global abaixo de 2 graus Celsius, né? Uso de energia renovável e agricultura sustentável. Existem outros, já que eles ganharam espaço, olha só, né, nesse âmbito, ou seja, para o bem-estar da sociedade e da natureza, do nosso planeta. Porque se eu cuido do planeta em si, se eu tenho respeito por ele, é claro que vai ser o bem-estar meu, da sociedade, inclusive dos nossos filhos e netos e tataranetos, etc. O que que eu devo deixar para eles, né? Planeta degradado? Não é legal isso. Pode até não gerar, né, a nossa família lá para frente, o futuro delas, ok? Vamos lá, continuando além. Agora sobre ecoética. Ecoética ou ética ambiental é o ramo da ética aplicada, que trata das relações do ser humano com a natureza. Do eu, olha só. Um questionamento para vocês. É, dentro da perspectiva de ecoética. O que você, eu, você, estamos fazendo para o bem-estar do meio ambiente? Será que eu estou cuidando? Será que eu pego o papel lá na sala de aula, começo por ali, nas coisas pequenas, né? Jogo no chão, chuto o lixo. Será que eu pego o plástico e jogo na natureza? Gente, eu não estou julgando, né, quem o faz. Ou será que eu pego aqueles plásticos limpos, né, e já lá em casa eu já iniciei um trabalho com a minha esposa nessa perspectiva. Ou seja, os sacos plásticos vou separando, plástico, PET, papel e etc. E os resíduos de alimento, composteira em casa pequena. Muito legal. Aí eu separo tudo e levo lá para reciclagem. Cada um fazendo o mínimo, né? O nosso planeta vai agradecer, ok? E aí na comunidade de vocês vai ser ótimo. Já pensou? Todo mundo fazendo um papel. Acabou tudo? Todo mundo fazendo uma função. Limpar as folhas, limpar o papel e etc. É muito legal, ó, você distribuir tarefas em prol, né, de favor do meio ambiente. Porque vai te favorecer também, ok? Continuando, olha lá. Essa eco é, dedica-se o quê? A questão da sustentabilidade e as consequências da exploração predatória dos recursos naturais, assim como a poluição industrial e agrícola, o esgotamento de recursos e as agressões que provocam o desequilíbrio. Tudo isso se coloca em risco o destino do planeta, né? Há muito tempo, as ameaças climáticas, por exemplo, o derretimento das calotas polares, as grandes nevascas do hemisfério norte, né, os verões escaldantes, parece sinalizar um desequilíbrio, parece, nosso planeta, nessa perspectiva aí. Até a segunda metade do século XX, prevaleceu o quê? A ética antropocêntrica, que é o homem no centro, que se diz, se refere ao indivíduo e a sua relação com os demais, né? A ética centrada no indivíduo concebe a natureza como algo a serviço do ser humano, podendo ser explorada de acordo com as conveniências humanas. Já a ecoética largou as discussões éticas para além da estreita esfera dos indivíduos, comprometendo-se com a preservação da natureza e com o destino da humanidade. Veja bem, né?
A ética está lá. Antes a gente fazíamos isso, dessa perspectiva. A gente podia degradar, podia explorar. Se você pega com os professores do componente de história, sobre a história de Rondônia, vocês vão verificar que em alguns momentos dela se incentivava a exploração, né? A questão das terras foram doadas ao longo das margens e o entorno da BR-364 do estado de Rondônia. E que era possível você derrubar, você queimar e plantar, fazer a casa, etc. A exploração. Hoje já temos limitações, já mudou-se, né? Porque o planeta sofreu muito com isso. Foi muito sugado, né? Nós temos agora que ter um equilíbrio nessa perspectiva. Imagine você ter 1 litro de leite na geladeira e tem 10 pessoas. Se você pegar o leite e tomar ele todinho hoje, uma distribuição, um copo cheio para cada. Por exemplo, 10 são 10 ml, 100 ml no caso, para cada, só num dia. E outro dia, sugou já tudo. Então, vamos ter um equilíbrio. O leite dá para a gente se fazer outras situações. Um café, misturar, né, para diminuir, para tentar ir além. É umas ideias que as pessoas vão tendo para tentar sobreviver diante dessa perspectiva. E assim o faz dentro do meio ambiente, né? Temos que ter um equilíbrio, buscar aquilo que é necessário. Muito legal. Antes a gente tinha o prazer de fazer queimadas no quintal, pegar as folhas, muito interessante até. Mas hoje não, hoje. Inclusive a gente não vê essa prática até proibidas, nessa perspectiva de proteção do meio ambiente, ok? Vamos lá, continuando, olha aí. Ética da responsabilidade, gente. Essa daqui, no âmbito da política, é o pensamento de Weber, tá? Max Weber. No final da década de 60, a Alemanha adotou o quê? O princípio da precaução, que foi difundido para outros países até ser incorporado ao direito internacional. A nova noção de responsabilidade estendeu-se a relações entre agentes coletivos, comunidades, empresas, administrações, governo, etc., dos quais é exigida a responsabilidade com relação à sustentabilidade. Então tá aí, ó. Gente, infelizmente, nós, ou felizmente, né, para o bem da sociedade e do planeta, é necessário ter regras a ser seguidas, tá? Ó, vocês podem cortar 20 árvores, deixa 20. Vou tirar as 40. Aí eu tiro as 20 e planto novas. É o plano de manejo, é assim que funciona. Nessa linha, né, de pensamento. Veja bem, tem que ter regras de proteção, responsabilidades. Tem que chamar as empresas, as indústrias e aqueles, né, que estão fazendo degradações desregradas dentro dessa perspectiva. Chamar para conversar, dizer, olha, o planeta está aí, só tem ele. Ou os mesoplanetas, que são supostamente aqueles que podem ser habitáveis, estão muito longe para a gente, todo mundo ir para lá, não vamos conseguir. Um futuro, né, na frente para se pensar isso, descobrir tecnologia, etc. Vamos lá, continuando, olha aí. A palavra de ordem da ética ambiental é desenvolvimento sustentável. Gente, tem que ter isso na nossa mente, ó. O que exige o quê? A mudança na atuação predatória da economia contemporânea e a orientação para os cuidados com a preservação do meio ambiente. No caso para a ONU, o desenvolvimento sustentável é o desenvolvimento capaz de suprir as necessidades da geração atual, sem comprometer a capacidade de atender as necessidades das gerações futuras. Veja bem, aquela ave lá, vamos ver um pé de castanheira, vem aqui comigo. Suponha que tem um pé de castanheira aí na sua localidade. Aí eu vou lá e colho aquelas castanhas, já mando derrubar ela, tirar madeira. Imagine só. Olha só, a responsabilidade pelos futuros, gente. O outro ano vai dar castanha também. Extrativismo vegetal. Nessa perspectiva, gente, vamos ter que assim. Infelizmente, né, a população cresce no mundo, precisando de alimento mais sustentável. Tem que cuidar do planeta também. Não sei. Terra, né? Então, voltando lá, olha aí. Documentos internacionais que regem a questão da sustentabilidade. Eu trouxe alguns só para a gente saber, tá? As tentativas de superação
do impasse são abordadas em encontros internacionais para debater os problemas e tentar um acordo sobre metas, ó, regras, né, para seguir alcançadas e a definição de compromissos para realizar. Por exemplo, poluição, eles querem uma meta, né, para diminuir a poluição no mundo. Então, as indústrias vão, os países vão assumir isso, diminuir. Por exemplo, em 68, criou-se o Clube de Roma, composto de membros de diversos países a fim de que examinar as questões ambientais. Nos anos seguintes, ó, depois de 68, várias conferências reuniram o que a ONU, outros organismos internacionais e representantes de estados. Aí, desde 72, ó, 4 anos depois, eles propuseram diversos documentos e planos de ação sobre temas ainda bem relevantes, né, para decidir sobre as práticas que garantam a sustentabilidade. Olha só, né, dentro dessa perspectiva. Então vocês estão vendo aí, ó, desde 68, né, se começou, teve o início, né, de trazer, de elaborar, de debater. Vamos reunir países, não é todos que queiram, né, que fazem, mas com conservação do planeta, preservá-lo. Vamos usá-lo economicamente, as matérias-primas, mas temos que cuidar. Senão, qual é o risco de eu voltar para buscar o produto lá na natureza e ela não tem mais? O que que vai gerar? Economia alta, ou seja, inflação alta, porque os produtos vão sumir na matéria-prima. Aí vocês perceberam, né, que em alguns momentos, peças de, olha só, peças de carro simples, né, para fazer movimentado, tava em extinção, não tinha muito, né? Então, muitos carros ficaram parados, porque é um problema sério, entendeu? Nessa perspectiva. Ok? Continuando, olha lá. Nas convenções do clima, nem todas as nações, até aqui, ó, acabei de falar, assumem o compromisso de redução de emissões de gases, alegando que o procedimento afetaria a sua economia. Gente, eles colocam isso em primeiro lugar. Aí que adiantaria, né, economicamente, né, ter muito dinheiro, mas não ter onde morar. Enquanto não for possível resolver o dilema entre lucro e proteção ambiental, estaremos impotentes diante das forças econômicas. Infelizmente ocorre isso, infelizmente. Olha só, Platão já dizia lá na Idade Antiga, Platão diz, ó, uma justiça, uma sociedade que rege apenas quem manda o dinheiro, como que ela vai para frente assim? O dinheiro é importante, não estou dizendo que você não deve ter, não deve buscar, mas tem que ter o outro lado da moeda. A moeda não tem só um lado. O lucro de um lado, mas tem que ter sustentabilidade, preservação, para que aquele ouro, o lucro que eu estou tirando, ele não se acabe, se torne constante até a minha vida finita. Então, nesse viés de análise, de tratamento, de cuidado que temos que ter, não é para você parar totalmente, não. É nessa perspectiva. Lembra lá no primeiro ano vocês viram os cínicos? O cinismo, né, um movimento filosófico antigo, né, da Grécia Antiga, e eles viviam na natureza, naturalmente. Comiam frutas, aquilo que oferecia para eles, assim como os passarinhos. Continuando, olha lá. Aí está, né, a nossa referência, a nossa perspectiva da nossa aula sobre a questão do vem aqui comigo, do meio ambiente, né, no âmbito de você preservar. Então, são práticas comuns que vocês podem fazê-las, né, analisá-las e observá-las. Ou seja, procurar, né, inclusive vocês podem ser um agente social ambiental, ou seja, inclusive pode ser voluntário. Vocês vê uma perspectiva, é uma empresa, né, que estão tendo ações que não sejam degradações da natureza, procurar dialogar com eles. Às vezes vocês estão envolvidos dentro, trabalhando nela, nessa perspectiva. Então, tudo aquilo que eu estou, né, trabalhando para o meu bem-estar, questão economicamente, né, o lucro, temos que ter uma perspectiva de cuidado. A ética do cuidado que entra aí, essa questão. Veja bem. Inclusive, nós temos a eletiva que fala sobre a ética e a violência na escola. E lá tem uma parte, uma das aulas, que a gente fomenta muito, né, coloca em pauta
a ética do cuidado, lá que é a questão da ética do cuidado com o outro, que se evite violência. E aqui a ética do cuidado com o outro e o meu ambiente em volta. Veja só a relação de homem, natureza e o próximo. Essa perspectiva, esse viés de atitude, né, para o bem-estar no âmbito da natureza, hein, como um todo. Então é nessa perspectiva que devemos buscar o bem-estar, né, nesse âmbito. É, apesar de que eu, só porque eu vi uma folha seca lá no caminho, eu vou queimar, incendiar, tocar fogo. Não, não é nessa perspectiva, não. É numa perspectiva de que eu deva buscar o cuidado. Se existe folha ali, máximo, pega fazer um adubo. Veja bem, deixa ela lá, tipo, estilo composteiro. Ela vai virar adubo, aquela folha, aquele capim. Eu vou utilizar na plantação, é legal. Inclusive, vocês podem, a folha do coqueiro, em vez de queimar, essas práticas não é de filosofia, ok? Os professores de NBAZ, né? Mas já fiz muito isso na minha vida. As folhas do próprio coqueiro colocar na raiz dele, ao redor ali. Ele protege do calor a raiz e aduba o solo e mantém úmido. Muito interessante essa prática, né, para o âmbito da sociedade. E sustentável. A ética do comportamento, ética aplicada, ecoética, ESG, né, o comportamento de uma empresa dentro da sociedade. Então, são viés de linhas que nós devemos fazer uma reflexão como um todo no âmbito da filosofia e trazer supostas, né, às vezes até agradáveis, respostas, né, para o bem-estar da sociedade. Sabe por quê? A raça humana, ela merece, né, viver, né, no seu planeta, né, como durante muitos anos para frente. Muito legal isso. Mas vai depender de cada geração naquele momento, ok? Respeitar e etc. Então é a nossa aula de hoje. Não sai ainda não, que temos mais, tá?